O Veg Veg Burger agora conta com o mercadinho do Veg. Isso mesmo. Olha, o restaurante que vem fazendo sucesso com os hambúrgueres veganos agora oferece uma gama muito grande de produtos veganos também, para atender aí o público vegano. Eu estou aqui com a Paula. E Paula, parabéns aí pela iniciativa. Agora a pessoa pode vir, além de degustar, não é, os deliciosos hambúrgueres, pode levar para casa essas coisas muito gostosas. Oi, Elsa, isso, é isso mesmo, né? Através de uma necessidade nossa, que a gente observou que na cidade era difícil os veganos e vegetarianos encontrarem todos os produtinhos, né, pro dia a dia, pra rotina deles num lugar só, a gente resolveu criar esse projeto que é o Mercadinho do Veg, onde eles podem vir e fazer as comprinhas deles com todos os produtinhos plant-based no mesmo lugar. Com certeza, a pessoa vai vir e vai falar assim, não, eu estou levando produto vegano aqui e não tenho muito trabalho para ficar escolhendo não, porque aqui é tudo vegano, não é isso? Sim, porque o pessoal já conhece a gente, conhece a casa, então todos os produtinhos que a gente escolhe para colocar aqui nas geladeiras, nas prateleiras, a gente escolhe certinho, pesquisa certinho, então é tudo totalmente plant-based. Gente, como tem coisa aqui deliciosa. A Paula está fazendo com que eu vire vegana, viu? Que bom. Eu estou levando tudo isso aqui para casa. Cada coisa deliciosa mesmo. Eu já experimentei algumas coisas que tem aqui. Claro que eles abriram não faz tanto tempo, né, Paula? Sim, faz sim, o quê? A casa? Menos de um mês. Menos tem de um mês. Que a gente abriu o mercadinho. Não, e o bacana de tudo isso é que, assim, você vem e semana seguinte já tem alguma coisa diferente, não é? Sim, sim. A gente está aí na busca e de trazer sempre novidades. Então, toda semana a gente busca novidade, busca contato com marcas diferentes, fornecedores diferentes, produtores locais, artesanais, que a gente também valoriza muito. Sim, claro, claro. Então, toda semana tem alguma coisa fresquinha e nova por aqui. Vamos mostrar para o telespectador? Vamos sim. Vamos lá. Vamos começar aqui pela geladeira, que está lotada. São iogurtes, é isso? Sim, sim. A gente tem uma linha de iogurtes, né? Então, nós temos iogurte grego, iguais os iogurtes gregos tradicionais, só que numa versão vegana. Que legal! Com base de leite de castanha, leite de coco. Tem danones tradicionais, tem o veg milk, que é um leite novo, muito gostoso, por sinal. Tem manteiguinha de castanha de caju. Aqui tem umas pastinhas prontas para temperar comida. E tem as bebidas orgânicas, né, que são os refrigerantes sem sódio, sem adição de conservantes, aditivos químicos. Tem até tofu. Tofu, tem um tofu de produtor local, que é o que tofu legal. Fresco. E tem o tofu defumado da Uai, que é um tofu maravilhoso, de uns parceiros nossos também. Legal. Lá são os leites? Isso, aqui tem uma linha, assim, mais café da manhã. Então, a gente tem leite. Aí, tem leite da tal da castanha, que é leite com base de castanha. Tem de chocolate também. Aí tem leite ninho na versão vegana, que é feito de aveia, sabor banana e maçã. Tem os Dalmond Breeze, que são leites de amêndoas. Tem esse leite que é muito legal, que é da Nice Milk. Ele é tipo uma pasta e você bate o seu leite em casa. Ele é uma pasta de castanha de caju pra você fazer leite, creme de leite em casa. Olha, que prático! Sim, muito prático. Muito prático. Tem farinha láctea vegana. Tem esse leite da Not Milk, que tem uma proposta de ser muito idêntico ao leite de vaca. E ele é muito parecido mesmo. Corn Flakes. Tem ovo maltine, tem corn flakes, e aí tem orgânico, tem de chocolate, tem também o tradicional, que são os floquinhos, tem lump, tem chás verdes. Aqui nós temos o leite condensado, é isso? Isso, aqui tem leite condensado de soja, doce de leite de soja, tem leite em pó, tem leite sabor morango, né, pra fazer a bebida. Tem os cookies? Tem cookies integrais também. Que delícia. Tem tradicional, tem chocolate, cappuccino vegano de chocolate. Olha, vocês vejam também uma gama grande de produtos. O vegano não passa necessidade, não, né? Passa, só se não quiser. Que tem legal. Também massinha de bolo pronta pra fazer. Ah. Essa é legal, que é sem glúten. Leva, faz em casa, mistura. Isso, como as tradicionais, só que olha, vegana. O ninho. Isso, esse também é de origem vegetal. Isso. Que legal. Nossa, é cada coisa diferente, não, Paula? Sim, sim. Aqui os biscoitinhos. Bastante biscoitinho, tem salgado, tem integral, tem recheado, tem wafer, tem rosquinha, tem cookie. Olha o danoninho, para as crianças. Vegano, para as crianças. Que bonitinho. Feito de leite de amêndoas e cacau. Tem aquelas goiabinhas que o pessoal Eu adoro. Olha, é uma delícia. É uma delícia esse aqui. Isso. Muito bom. Ó, o que é uma delícia também, que eu já experimentei, são esses chocolates. Sim, são muito Nossa, bons. São muito. E não gostosos. Tem açúcar. Além de ser vegano, não tem açúcar. Não tem açúcar. Eles são adoçados com estévias. A base dele é feito de leite em pó de coco e são maravilhosos.
Tem o pretinho, o branquinho, tem o de castanha de caju. Aliás, essa linha aqui, quase toda não tem açúcar, né? Toda linha sem açúcar. Aqui é adoçada só com estévia. E olha, é uma aqui linha, que legal. Além de saudável, deliciosa. Essa é uma pasta de amêndoa? Isso, avelãs? De avelãs. Avelãs. É uma pasta com sabor de andu, e aí tem ela na versão preta e branca. Pra passar no pão, olha. Sim, que delícia. Passar no pão como se fosse uma Nutella. Esse aqui é uma Nutella vegana. Uma Nutella vegana. Artesanal, ela é muito gostosa. Aí tem essas também que são zero açúcar, aí tem brigadeiro de colher, tem doce de leite, chocolate branco. Aí também pra quem é diabético tem zero açúcar. Olha, gente, essa manteiga aqui é ó concurso. É muito boa, sim, não é? Essa é muito boa mesmo. Lembra bem aquela referência que a gente tinha de manteiga pra fazer um pão tostadinho. É deliciosa. Que delícia! Aqui nós temos os molhos. Isso, é uma partezinha assim mais de mercearia, né? Então a gente tem algumas caldas, leite de coco, fumaça líquida, vinagre, molho. Tem gelatina de algas, que é muito gostosa. Olha. Você pode comer ela assim, ou pode pôr na geladeira, agora que tá chegando o calor. Ela é bem gostosa. Não, e tudo assim, tudo saudável, né, sim, Paula? Sim, sim, porque não tem exploração animal, não tem ingredientes de origem animal. A base da maioria dos produtos são muito boas também. E olha essa maionese aqui, que legal, de grão de bico, é isso? Isso, a gente chama de aquafaba, né? A maioria das maioneses vegetais, elas são feitas de aquafaba, que é a água do grão de bico. Então, a gente tá bem abastecido, tem essa linha aqui, que é de uma empresa totalmente vegana, então ela tem vários sabores, tem tradicional. Picante. Essa é a picante, olha que legal. Tem a de alho, que é deliciosa pra comer. Essa que é de alho. Fazer um churrasquinho vegano, ela é muito boa. Eu queria falar desse pão aqui também, que é muito bom. É delicioso, delicioso. E ela é 100%, grão, 100% integral. Sem lactose, sem ovos. Ele é todo vegano. Aqui essa parte que nós temos é mais, são massas, arroz. Arroz, né? Olha essa massa aqui, que legal. Sim, tem umas massas diferentes. Vegana, sem glúten. Sim. E aqui também tem uma linha de proteína de soja, né? Então tem bifinho, tem cubinhos pra fazer estrogonofe, tem a carne moidinha de soja pra você hidratar e preparar em casa. Nossa. Tem alguns molhinhos, né, pra facilitar também. Aqui são as bebidas. Isso, tem alguns sucos integrais. Aqui é uma cerveja de uva, que é bem gostosa. Tem umas cervejas artesanais também, harmonizadas com mexerica, sucos integrais, azeites, chás. Que legal. E claro, não podíamos deixar de mostrar. Olha, vem conosco. Essa guloseima aqui, sim, que são os sorvetes. Os sorvetes, né? Os sorvetes. Quem diz que vegano não saboreia sorvete? Claro que saboreia. Você vem saborear, vem aqui no restaurante, você saboreia um hambúrguer, que é uma delícia também. E depois tem a sobremesa. Sim, né? Olha aí. Aí tem os mondos também, de vários sabores, de picolés. E a galera tá gostando muito, assim, porque no calorão de Santos, sorvete é sempre bem-vindo, né? É sempre bem-vindo, né? Olha, Elsa, e aqui a gente tem uma linha de produtinhos completos pra fazer em casa, são uma delícia. Aí tem omelete, tem crepe, tem ali também pizza, panqueca. Então é só diluir, preparar em casa. E é muito gostoso, tem pão de queijo também, que é sem queijo, vegano. Uhum. Então são produtinhos pré-prontos pra facilitar o dia a dia, a vida. Só preparar em casa e são deliciosos. Aqui também a gente tá com uma cestinha que durante todo mês de setembro, os clientes que comprarem com a gente vai estar sorteando no fim do mês essa cestinha recheada de produtos deliciosos e veganos aqui do nosso mercadinho. Olha que legal, então vem aqui comprar, comprou, já deixa o nome, já concorre a essa cesta, não é isso, Paula? Isso mesmo. Ah, que bacana, olha aí, a cesta vai tem recheada queijinho, mesmo, manteiga, tem queijo, danone, olha que legal. Hambúrguer, hambúrguer, tá recheada. Bom, agora nós vamos falar aqui dos congelados, é isso? Sim, é uma parte que tá fazendo muito sucesso com a galera, porque na correria do dia a dia tem facilitado muito a vida. Aqui a gente tem, são coxinhas assadas, bolinhas de queijo assada. É só pôr no micro-ondas ou no forninho, isso, pronto? Isso, no micro-ondas ou no forninho. Tudo vegano, tudo vegano, vocês estão vendo, viu? Aí tem a linha de carnes, deixa eu mostrar. A linha de aqui. Carnes. Isso. Tá. E tem também os bolinhos de bacalhau que eu tô vendo aqui. Isso. Olha, veganos. Aí aqui tem filezinho de peixe, tem bolinho de bacalhau. Tem hambúrguer de frango, filezinho de frango, tem o hambúrguer de carninha vegetal, aqui tem mais hambúrguer também. Aí a gente tem tempê, que é muito gostoso, que é um
Que é um grão, né, fermentado. Sim. É um grão fermentado e ele é muito gostoso para você fazer baconzinho, fazer algumas versões em casa. Tem carne de jaca pronta. Quanta coisa, vocês viram? Tem bastante muita coisa, muita coisa. E aqui? Aí aqui é a linha queridinha, né? Que a gente deixou pro melhor pro final. Aqui é toda a linha de laticínios na versão vegana. Então a gente tem manteiga, tem pastinha de soja, tipo patê para comer com pãozinho. Tem uma linha completa de requeijão, requeijão sabor cheddar, que acabou de chegar, é novidade. Olha, que lindo! Tem requeijão defumado, tem requeijão de castanha de caju, requeijão à base de soja. Tem uma linha de queijo, tem mussarela, tem provolone, tem prato, tem chevré, tem parmesão. Tem manteiga também de castanha de caju, manteiga de aquafaba. Essa é das mais vendidas aqui na casa, ela é deliciosa. Tem o queijinho. Tem queijinho Minas também. Olha. Tem cream cheese. Chegou também cream cheese de castanha de caju novo, muito gostoso. Creme de leite fresco para poder fazer receitas, né? Então tem bastante coisa bacana aqui. Ou seja, tudo coisas gostosas e saudáveis, não é isso? Isso mesmo. Aqui tem para todos os gostos, muitas coisas gostosas, saudáveis, guloseimas. E o melhor de tudo, a linha inteira plant-based, sem exploração animal, tudo feito de plantas e tudo recheado de carinho para a galera poder experimentar um pouquinho do veganismo. É isso aí. Olha, você que é vegana, vegano, ou você que não é e quer vir conhecer também, de repente você vira vegano, não é? E olha, que delícia, vem conhecer aqui o Mercadinho do Veg. Olha, você vai adorar. São coisas realmente muito especiais, selecionadas, sabe? Produtos artesanais, muito saudáveis, tá bom? Tá convidado aí, venha conhecer e vai concorrer aí a uma cesta. Você comprando, você já concorre a essa cesta, final do mês vai ser sorteada e de repente você ganha. Parabéns, Paula, pela iniciativa. Muito obrigada. Quero convidar a todos para poder vir conhecer o nosso novo Mercadinho do Veg. É isso aí, estão todos convidados. Olha, o nosso programa fica por aqui. Um beijo carinhoso a todos. Semana que vem estaremos de volta, se Deus quiser. Obrigada pela audiência. Até lá. Can I get some loving?